ao nosso concerto solidário para ajudar quem mais precisa. Obrigada, essa sessão faz-me bem todos os dias. E muito obrigada. Desculpa. Boa noite, uma salva de palmas para mim, que eu estava ali completamente esclarecido a olhar para este vídeo. Boa noite a todos. O meu nome é Francisco Pérez e fui convidado aqui pela Ângela e pela direção do colégio para fazer aqui o mestre de cerimónias. E, portanto, é com muito prazer e com muita honra que me encontro aqui neste que é o 9º Concerto Solidário Vozes do Atlântico. Estamos já aqui com quase 10 anos de caminho. Estamos porque também me incluo aqui. E, portanto, este é um projeto que surgiu na vontade de criar uma nova realidade na disciplina de Educação Musical e, ao mesmo tempo, também sensibilizar os alunos para o que é a cidadania. E, hoje em dia, a cidadania é, de facto, cada vez mais preciso nestes dias tão conturbados, nestes tempos tão conturbados que temos estado a viver. Para mim, também é um orgulho pisar aqui este magnífico palco da Academia Almadense, um palco com muita história, e hoje vamos ter aqui história outra vez. Falar um pouco também do caminho que esta solidário, estas Vozes do Atlântico fizeram. Portanto, começaram mesmo em 2015, já estão quase a fazer 10 anos, e deram as mãos à solidariedade, apadrinhando a Associação de Ajuda Humanitária Dá-me a Tua Mão. Todos os anos organizam e participam em vários concertos solidários. Já pisaram vários palcos. Tezinho de Estoril, Coliseu dos Recreios, Coliseu do Porto, Altice Arena, agora Mel Arena. Salva de palmas para os nossos meninos. Já tiveram aí, meninas e senhoras e senhores. Exatamente, hoje a festa é essa mesmo. E, portanto, também é importante falar aqui de uma pessoa que é o patrono destas Vozes do Atlântico. Uma salva de palmas também para o Bruno Correia, o patrono, o cantor, que está aqui hoje connosco, vai cantar connosco, vai cantar com vocês. E agora falar um bocadinho também desta associação Dá-me a Tua Mão. Esta é uma associação que foi fundada em 2005, é uma instituição de ajuda humanitária sem fins lucrativos, que presta auxílio à população mais carenciada do concelho do Seixal. Distribui cabazes alimentares por famílias e faz todos os dias, minha gente, todos os dias do ano, a Volta Solidária, que é diária, com a ajuda imprescindível dos seus voluntários. Uma salva de palmas para os voluntários desta associação, que todos os dias fazem questão de tirar um pouco do seu tempo para ajudar o próximo. Claro que, para que esta ajuda chegue a todos, a distribuição está sempre dependente de terceiros, variando as quantidades, consoante os alimentos que são doados à associação. Sempre que existem doações monetárias, a prioridade é e será sempre a garantia alimentar das famílias que estão em situação limite no concelho do Seixal. Em cada um de vós, aqui, esta noite, está a garantia de um ano de ajuda a esta associação. Hoje, uma família não teve o que comer, mas amanhã, com o vosso gesto, terá. Uma salva de palmas para vocês também. Estamos
estão aqui também a apoiar esta associação. Bem, já estou a falar mais, senhoras e senhores, começa então a nona gala solidária Vozes do Atlântico. Sem mais demoras, vamos encantar pela magia da Disney. Um abraço, até já! Thank you.
15 campeões nacionais de danças de salão, Sofia Pizarro e Pedro Correia. E agora o coro de pais e funcionários Vozes do Atlântico com Bruno Correia. Com vocês, os pais, os funcionários e algumas das crianças do Colégio Atlântico. E antes de mais, uma grande salva de palmas para a mentora disto tudo. Anja. E agora com vocês, Manuel Duarte. Claro, podes-me ligar o microfone, vou ter que falar um bocadinho, porque tem que ser esta gente toda. Estão a gostar, eu sei que nós estamos no início. Eu queria ouvir desse lado uma grande salva de palmas, a força que vocês tiverem nas mãos, o mais alto possível, que é para acalentarem esta gente toda. Vá lá. É para mim um orgulho estar mais uma vez a pisar este palco, a ter o privilégio e a honra de
aprender tanto com estas crianças, de aprender tanto com esta gente do Colégio Atlântico, para mim é sem dúvida alguma fazer parte desta história do Colégio Atlântico, de ajudar tantas e tantas pessoas que precisam de nós e, como eu digo todos os anos, hoje são eles a precisar de nós, amanhã podemos ser nós a precisar deles. Portanto, sejamos sempre solidários. E agora sim, Manel Duarte. Até já! Yeah.
ontem tive um sonho. Na realidade, não foi bem um sonho, foi mais um pesadelo. Sonhei que de repente o mundo ficava sem amor. E eu vagueava, perdida por este mundo, tristonho, cinzento, sem alegria, no meio de tantas guerras, de tanto sofrimento. E tudo porque faltava amor, mais amor. Lembro-me que comecei a ficar muito aflita, desesperada, sem saber o que fazer. Apenas desejava esse amor de volta para o mundo. Mas como? E afinal, o que é o amor? Mesmo sem saber responder, desejei com todas as minhas forças esse amor de volta para o mundo. Mas sabem que mais? Às vezes, os desejos têm poder. Thank you.
Vasco. Sou teu amigo? Ficar assim.
tudo é real e não há só paz a ganhar com as filhas solidar. Quero andar e tudo saber, um bom livro ler, fazer perguntas e ter respostas. O que é o fogo e o que faz, faz queimar. Maria Passarinho! E Vasco Coelho, uma grande promessa do teatro português!
explosões. Temos cavalerbas a pedir heróis. Vocês são um bando para esquecer, mas podes crer que mesmo tu ficarás um terror frio e cru. Calmo e sereno, mas também arder. Encontro o teu centro, assim vais vencer. És patético e vais perceber que também vais desistir. Não serás um terror frio e cru. Não sou capaz de respirar. Lá se vai o meu passado. Que pode não fui e não ginástica. Este tipo é mesmo mau. Espero que não me descubra. Dava muito jeito eu saber nadar. Quando vi desde um rio em fúria. E com o ímpeto de um mistério lado oculto do luar. Qualquer momento poderão chegar. Sob as minhas ordens poderão escapar. Não consegues nem lutar, já decidi que não vais ser tu. Não serás um terror frio e cru. Com a rapidez de um rio em fúria. E com o ímpeto de um tufão. Com o poder de um fogo imenso. Mistério do lado oculto. Desde um rio em fúria. E com o ímpeto de um tufão. Com o poder de um fogo imenso. Mistério do lado oculto do luar.
tantos anos lá de fora a ver. Nesse tempo estava realmente cega, sem o saber. Estou aqui, olho bem as estrelas. Estou aqui, finalmente a ver. Então paro, agora eu sei que é onde eu vou viver. Mas a luz perfeitamente e o nevoeiro passou. Mas a luz perfeitamente, esta noite o céu é meu. É tão quente e tão já até devia ter dado, mas tive medo. E a verdade é que já não tenho medo agora. Estás a perceber? Acho que estou. O que é que estás a fazer aí?
Está tudo bem. Mas o que é que te deu? Pensava que te tinha perdido, amiga. Desculpa, papá. Estamos juntos outra vez. É o que importa. Mas não estamos todos. Está tudo bem, mamita. Miguel, pede desculpa à tua mamã Coco. Mamã Coco? Então, pede desculpa. Mamã Coco, o teu papá, eu queria dar-te isto. Uma salva de palmas para Pedro Domingos, o nosso guitarrista. Não. Não.
Eu sei que Deus estará comigo. Eu sei que Deus estará comigo. Porque na força reside a fé. E na fé é força. Eu já não tenho medo. Levem-me. Prendam-me. Eu tenho fé. Tenho a minha fé. E sei que Deus estará sempre, sempre comigo. Acredito com todas as minhas forças. Acredito que o mundo não pode continuar assim. Acredito que um dia os homens serão todos irmãos e se amarão como irmãos. Não haverá guerra. Não haverá fome. Não haverá dor. Não haverá escravos. Seremos livres. Verdadeiramente livres. Aqui estou. Levem-me. Levem-me, aqui estou. Eu já não ouço os seus passos. Foram embora. Foram embora. Obrigada, meu Deus. Obrigada, meu Deus. Como é que eu pude duvidar de ti, meu Deus? Como? Nunca mais, nunca mais duvidarei de ti, nunca mais. Como é que eu pude achar que tu me deixarias só? Como é que eu pude achar? Como é que eu pude não acreditar no teu amor, no teu esplendor, na tua grandiosidade, meu Deus? Obrigada, obrigada. Porque eu agora sei que quando acreditas, há um milagre. Stop!
para a Isabel. E para a Susana. Muito obrigado. Mas afinal, o que é o amor? Essa pergunta ficou na minha cabeça depois de acordar. O amor pode ser manifestado de várias formas. Num abraço, num beijinho, no aconchego de uma manta, na lambidela do meu conto preferido, numa música, ou até em outros gestos bondosos. E para vocês, o que é o amor? Não tenho dúvidas que nesta sala o amor chegou. Chegou para ficar. Hakuna Matata! Não há problema! Hakuna Matata! É tão fácil dizer! Hakuna Matata! Sim, vai conceber! Muito obrigado a todos. Essas palminhas todos. Tá. Cima. Todos. Quando eu for um grande rei, será, mas eu vejo um rei sem pelo e a juba onde está? A juba que eu vou ter, vais ver, será de ir a dançar e todo mundo vai tremer quando ouvir rostar. Não sei, eu não posso esperar. Ninguém diz faz isto. Ninguém diz aqui, oh então para com isso. Ninguém diz para aqui, livre para poder viver, para fazer o que eu quiser. Acho que agora é da hora da gente conversar. O rei não tem que ter nenhum chato aconselhar. Eu vou me aposentar. Eu vou me aposentar. Cuidar dessa criança eu não irei. Eu não posso esperar para ser rei. Todos, é de todos, vamos.
acontecem. O quê? E o que vem depois? O quê? Estes pombinhos vão se apaixonar. Ficamos só nós dois. Oh. À troca de carícias, à mágica no ar. Enquanto houver romance entre os dois, desastres vão chegar. Coisas a dizer, mas como hei de explicar o que me aconteceu? Não vou contar, se não vais me deixar. Que é que ele esconde e não quer revelar? Pois dentro dele um rei existe, mas que não quer mostrar. A minha filha, Benedita Pascoal. E este é o meu pai, Fábio Pascoal. Peço imensa desculpa pela minha voz, mas consegui terminar. Meu pai foi a voz do Rei Leão. Abrimos os olhos ao sol.
Há mais para ver, mais que imaginar, mais que o tempo pode permitir. Há tantas coisas à espera e locais que queremos desvendar. Há o sol a brilhar, há o azul desse céu que mantém este rio a fluir. É um ciclo sem fim que nos guiará e com emoção dá fé ao amor a quem encontrar. Lembrar aqui também, agora fazemos aqui uma pequena pausa para agradecer a quem se juntou a nós nesta grande festa. Bruno Correia, ao palco. Diamantina Rodrigues, ao palco. Maria Passarinha, ao palco. Manuel Duarte, Fábio Pascoal e Susana Dagar, por favor. Senhoras e senhores, são estes também que contribuíram para esta magnífica festa. Uma salva de palmas para eles. Meninos, palmas para eles todos! Isso! Que maravilha! A noite já vai longa, muita emoção durante este espetáculo, mas ainda temos mais, não é? Vamos para mais surpresas. Meus amigos, vamos recolher ao camarim, porque ainda vem mais qualquer coisa aí. Uma salva de palmas para os nossos convidados. Obrigado pela vossa solidariedade, pela vossa presença. Estamos a terminar, mas eu acho que ainda vem uma surpresa. Até já. A neve cobre a
estou a ouvir-te, mas não quero. Trazes problemas que eu já não espero. Tenho mil motivos para o caminho prosseguir, ignorando as vozes que não quero mais ouvir. Oh. Oh. Passas de um zumbido, isso que eu disse, mas não posso. O tempo era perdido. Todos os que sempre amei na vida estão aqui, mas uma voz estranha não te vou ouvir a ti. Já tive aventuras, eu sei que é sedutor. É demasiado que eu arrisco se contigo for. Muito mais além, muito mais além. Para só distrair, para me fazer irar. Ou talvez tu não estejas muito diferente de mim. O meu destino não devia ser assim. Cada dia mais difícil, o poder fica pior. Parte de mim só vai descansar se eu for. Muito mais além, muito mais além. Mas mesmo muito, dizer que é muito gratificante ver jovens, crianças, adolescentes nesta vida, na vida da música, na vida do convívio, não na vida dos TikToks, dos telemóveis, não nas drogas, vê-los aqui a conviver, porque a música é a linguagem do amor. Parabéns ao colégio. Conciliar. O bom exemplo com a solidariedade é o casal perfeito. Parabéns, Angela. Parabéns a todos aqueles que participaram neste projeto. Vocês estão de parabéns. Contem sempre comigo, da mesma forma. Se nos levares a um concerto teu, nós vamos. Para mim, e peço desculpa, eu tive que ler, eu vou explicar. Eu ouvi esta música hoje. Não tenho tempo. Vou pôr isto aqui porque as minhas eu já sei, já não preciso de ler. E agora vamos ter aqui um casal fantástico. Ah, agora vamos cantar uma canção de amor. Vais cantar comigo? Ai, vão que bom! Então eu vou explicar. Eu fiz 40 canções para uma novela chamada Amor, Amor. Dessas 40, o genérico foi esta que eu vou cantar a seguir. Chama-se Do Lado do Amor. No tempo que corre, onde as pessoas estão do lado da inveja, do lado do egoísmo, do lado da ambição, do lado do interesse, é sempre bom falar do amor, porque se estivermos do lado do amor, estamos do lado certo da vida. Música.
meio do silêncio encontro-me perdido. O fumo da tristeza não me deixa ver, oculta-me o sentido, oculta-me o sentido. Pensamento confuso, vazio de soluções, um horizonte curto que atiça o sofrer das minhas emoções, das minhas emoções. Incapazes de amar e que sei de loucura, é por essa malvado ao som da ternura. O nosso amor que por vezes foi tão maltratado, venceu a dor. Gritos de congelar, engulfo a minha dor com amargo sabor e sinto que não sei, sinto que não sei sair deste inferno, inferno do prazer, sofrimento eterno, peito a bater, mas sei que vou vencer, sei que vou vencer. Palestina possam estar rapidamente do lado do amor. Minha paixão é amor, é desejo, é loucura, é coração, é balada ao som da ternura. O nosso amor que por vezes foi tão maltratado, venceu a dor, afinal somos do mesmo lado. Come on!
vem lá? Quem vem lá? Não sei, quem é que vem lá? Eu acho que vem alguém. Ah, eu acho que vêm os meninos a dançar. O nosso par vencedor da nossa salão. Vão dançar essa música para ti, então. Salva de palmas para eles. Bizarro e com o Pedro Correia. Uau! Meus amigos, temos de fazer aqui um ponto de ordem. O Toy vai cantar mais um tema, mas é fundamental chamarmos os responsáveis, quem começou com esta semente há muitos anos, a quem vocês chamam a Tina e o Toy. Vamos então chamar a direção do Colégio Atlântico. Enquanto eu vou limpar aqui a sala, o Toy
Pax arrumou uma sala toda e estava uma vergonha aqui. Os nossos diretores, uma salva de palmas para eles, para o segundo palco. Meninos e meninas, atirem o top! Bem-vindos à nossa festa, à vossa festa, e parabéns! Em primeiro lugar, obrigada a vocês. Quando o colégio diz vamos, vem tudo. E este ano, 24 horas depois dos bilhetes estarem à venda, estava tudo esgotado. Foi uma ginástica para conseguirmos que todos os pais estivessem aqui. E depois, obrigada a vocês, meus amores. Obrigada, obrigada, obrigada. Dizer o orgulho que tenho. Pouco. A Disney tem esta magia de quase sempre nos falar de amor. E, portanto, hoje o que me remetia era falar aqui de amor. Daquele amor que dá borboletas no estômago, daquele amor que nos deixa apaixonados, que os meus meninos do jardim de infância dizem: uau, beijinho, são namorados, primos e casados. Mas não, a Disney vai buscar valores e valores e remexe em tudo. E, com um trabalho extraordinário da Ângela, nós conseguimos pôr estes meninos a viver, a tocar em todos esses valores. E eu não vou demorar muito tempo, eu sei que eles normalmente até me ouvem e eu fico muito orgulhosa disso, mas queria-vos dizer uma coisa: tudo na vida dá muito trabalho, tudo. E o amor também dá trabalho. O amor dos casamentos, o amor das relações, o amor das amizades, o amor ao próximo, o amor de conseguirmos ser pessoas melhores para fazer um mundo melhor, esse então dá muito trabalho. E tem que começar assim nesta idade. Eu sei, e tenho muito respeito por isso, e não nos esquecemos dia nenhum, que vocês nos pagam para nós ensinarmos matemática, ciências e inglês. Eu sei que vocês querem muito, todos, que eles tenham boas notas, quem tem para o técnico, para aqui, para ali, para a medicina. Mas nós, a nossa primeira prioridade vai ser sempre fazer os vossos filhos felizes e, em vez de saber, ser. Isso é o mais importante. Reparem, eu sou professor desde 86, né? Comecei muito novo, logo de fraldas. E vi muitos professores de música. A Ângela podia ser só professora de música. Dar aulas. Podia-se também trazer a magia da música, e já era muito. Podia cativar estes alunos todos, e ainda mais. Mas, além disso, ela trabalha de coração a ajudar os outros. Obrigado, Ângela, por tudo que me dás. Está bem? Obrigado. Eu tenho os meus alunos especiais aqui sentados e os outros também que não puderam vir. São todos únicos e especiais. Únicos e especiais. Acreditem em vocês. Não temos que ser igual a ninguém. Somos únicos. Obrigada por tudo que me dão todos os dias em sala de aula. Obrigada. Obrigada. Senhoras e senhores, palmas e aplausos para o concerto solidário. Solta-te! Abra as asas do sonho, tens todo um futuro para saborear. Solta-te! Não há nada melhor depois de um pesadelo vou poder acordar. Yeah.
nunca percebi esta noite. Afinal, estou com o verbo e o limite é mesmo céu.